was when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets. Revista Acontece. 10 anos de credibilidade. Eu sou Rafael. Fui pro outro lado do mundo com a nova geração do EcoSport, só pra ver o que ele é capaz de fazer. O que eu descobri? Tudo que tem nele foi feito pra gente ir mais longe. Novo EcoSport. Seu mundo ficou maior. O tradicional posto da Júlio agora é Shell. Credibilidade de quem desenvolve combustível de qualidade há mais de 100 anos. Seu carro merece gasolina Shell V-Power. Máxima proteção e melhor resposta do motor. Posto da Júlio. Combustível no preço da hora para pagamento em 60 dias no Banri Compra sem juros. Se preferir, use Visa, Mastercard, Hipercard e outros. Confira também as novidades da loja de conveniências. Posto da Júlio. Próximo ao Parque Cinquentenário. Chegou o novo ponto tecnológico, esportivo, bonito e com exclusivo sistema Fiat Social Drive. Juliana mudou seu status de relacionamento de solteira para casada. Que lê notícias da sua rede social e da internet. A notícia vai ter que correr para alcançar esse carro. Bem-vindo ao futuro da gestão em saúde empresarial. Bem-vindo ao Fátima Life, um novo conceito em gestão compartilhada da saúde. Através de orientação e atenção diferenciadas, o Fátima Life busca garantir os melhores resultados para a sua vida, com a promoção de uma cultura de saúde. Acesse www.fatimasaude.com.br e conheça o Fátima Life. Inovar é saudável. O Voyage, por favor. Pô, vem cá. Você não sente falta da época de solteiro? Claro que eu sinto. Eu podia fazer o que eu quisesse. Fora a mulherada. A mulherada. Bons tempos. Bons tempos. Vamos falar a verdade? A melhor fase da sua vida é agora. Chegou o novo Voyage, com uma série de detalhes que fazem a diferença na sua vida. Novo Voyage, o sedã com algo mais. Volkswagen é o carro. Volkswagen é das alto. Olá! Um ano cheio de atrações, cheio de novidades e algumas belas surpresas. Vamos rever alguns fatos interessantes e de muito destaque no segmento. O Fusca voltou, todo bonito, todo cheio de charme, todo modernoso. E o Citroën C3 também mudou, ganhando um design avançado e muito atraente. E a Caxiense Agrale anuncia novos investimentos em sua planta fabril na Argentina. Em ritmo de final de ano, mas acelerando muito, o Carros e Companhia está no ar, aqui pelo Canal 14, a TV Caxias. Nesta época do ano, todo mundo sonha, todo mundo faz planos, muitos pedem presentes, alguns são atendidos, outros não. Eu queria fazer um pedido ao Papai Noel. Que a prefeitura fiscalizasse aqueles estacionamentos que cobram da gente, um absurdo. Os estacionamentos em Caxias estão apelando, estão exagerando, estão assaltando o bolso do caxiense. Ah, mas é a lei da oferta e da procura. Claro, quer dizer, muitos carros, o estacionamento diminui, você não consegue onde parar, tem hora no médico, no dentista, no advogado, no mercado, seja lá onde for. A primeira garagem, diz a garagem que tem, você entra e deixa o carro lá. E eles dão um golpe muito bem montado. Você começa a pagar pela primeira meia hora e paga o olho da cara. 5, 6, 7 reais pela primeira meia hora. Depois mais 3 ou 4 pela hora. E aí vai montando. Se você ficar 2 ou 3 horas num desses estacionamentos aí que estão extrapolando o preço, você gasta 15, 18, 20 reais. É um absurdo. Isso é um assalto. Isso não pode continuar. Então, para
quem sabe a gente equilibrar esta luta nossa do consumidor com eles, a prefeitura não começa a fiscalizar mais seriamente esta gente aí. Porque até pouco tempo atrás era um servicinho, né? Cobrava um pouco, quer dizer, não se usava muito, não tinha volume. Hoje não, hoje tem muito volume. E tem um imposto chamado ISS, é o Imposto sobre Serviços, o antigo ISQN, Imposto sobre Serviços de Qualquer Natureza, porque eles não dão nota para a gente. Peça uma nota no desses estacionamentos, nota com o CGC da empresa, com tudo. Vamos ver se eles conseguem lidar. Eles dão um comprovante que você deixou o carro, o horário na volta com esse comprovante, calcula o tempo que você ficou, joga aqueles preços absurdos em cima, você paga e vai embora. Então, uma boa sugestão para a prefeitura fiscalizar esses estacionamentos pagos em Caxias do Sul e fazer com que eles, pelo menos, devolvam a parte que cabe à comunidade, que são os impostos, para que a prefeitura possa reinvestir e fazer obras e tudo que a cidade precisa tanto. É uma sugestão que ficaria aí como um presente, né, para a comunidade passar a arrecadar em cima de quem hoje está ganhando muito dinheiro porque cobram muito caro os estacionamentos, não só em Caxias do Sul, no Brasil inteiro, mas é um fenômeno que a gente tem que começar a combater na raiz, porque senão vira um grande monstro e ninguém mais derruba. A Mercedes-Benz divulgou fotos do novo sedã compacto CLA em testes e informações sobre o sistema de tração integral que equipará algumas de suas versões, incluindo a mais potente CLA 45 AMG com motor de 350 cavalos. O CLA é um 3 volumes baseado na mesma plataforma do novo Classe A e destinado a um segmento inferior ao do Classe C, o mesmo a ser ocupado pelo futuro Audi A3 sedã. Embora mantenha a designação Formatic, já usada hoje, a tração integral do CLA é bem diferente por ser usada em modelo com motor transversal e que na versão original tem tração dianteira. No novo sedã, a saída de torque para o eixo traseiro vem integrada à caixa de câmbio automatizada de dupla embreagem e 7 marchas. Outra boa novidade do ano, sem sombra de dúvida, até uma surpresa, foi a volta do velho e tradicional besouro, o Fusca, que, aliás, estamos testando e o Marcelo tem andado muito com ele. É um novo carro, mas ele ficou lindaço, né? Bom, só para o pessoal ter uma ideia, o apelido que ele ganhou mundial, porque esse carro é um carro global. Tanto é que aqui no Brasil é Fusca, lá nos Estados Unidos é Beetle, na Itália ele tem o seu nome característico, na França também. O apelido mundial que ele ganhou é de Porschezinho. Eu queria ter um carro com esse. Para mim, esse apelido tá ótimo. Mas ele tem a linha dele, ele tem algumas coisas do velho Fusca, ele tem, você olha assim, você pega algumas linhas na memória, mas pega também muitas linhas do Porsche, é verdade. É, ele lembra o Porsche, ele está mais porscherizado, assim, pelo desenho dele. Mas, por exemplo, é um Fusca com motor 2.0, turbo de 200 cavalos, dupla embreagem, farol de xenon, LED, teto solar. E custa quanto? Esse que eu falei, completo, não precisa da chave, coloca a mão na maçaneta, ele abre, quando fecha a porta, só encosta na maçaneta, ele fecha, dá partida por botão. Esse modelo completo, com GPS, com todos esses itens que eu falei, ele está sendo vendido na faixa de 92 mil. Mas ele começa no manual por na faixa de R$78 mil. E ele é agradável, ele é confortável, ele é muito bom internamente, super equipado, bem completo, né? Rodas de 18 polegadas, agora que eu lembrei. E anda bem, esse motor realmente ficou muito bom ali no Fusca. Como eu disse, 2.0, turbo, 200 cavalos, com dupla embreagem. Tá andador o cascudinho. Então, a gente mostra para você aí, né, a apresentação, o lançamento aqui no Brasil do novo Fusca. Um dos carros mais lembrados, reconhecidos, carismáticos e que sempre ocupou um lugar especial no coração do brasileiro. Esse é o Fusca, ícone do mercado automotivo e patrimônio da Volkswagen, que agora ressurge com traços de design e detalhes internos que remetem ao antigo modelo, mas traz qualidade e tecnologia de última geração, motor potente, novas dimensões, elementos de segurança de alto padrão, diversos itens de conforto e dirigibilidade excelente. O design do novo Fusca é um tributo à origem da marca Volkswagen. Um carro do presente com linhas marcantes do veículo original, como os paralamas salientes e o desenho das lanternas traseiras, a forma do capô, as soleiras laterais e das portas.
mas em relação ao New Beetle 1998, nada ficou igual. As novas proporções permitiram o teto mais estendido, o deslocamento do para-brisa para trás e a dianteira com contornos da primeira versão do Fusca. O DNA Volkswagen se mostra na imagem horizontal criada pelo para-choque com entrada de ar frontal, linhas retas nas bordas do capô, linha precisa entre as colunas A e C e o estilo das lanternas traseiras. O novo item é o defletor traseiro, preto em cima e com a cor da carroceria na parte inferior, além dos faróis bichenônio opcionais, equipados com luzes diurnas com LEDs. As portas se abrem amplamente e não tem os arcos das janelas, deixando o visual mais limpo. O interior acomoda quatro ocupantes com espaço e conforto, e mistura elementos clássicos com alta tecnologia. O novo Fusca tem painel dianteiro com aparência de fibra de carbono, iluminação ambiente, assentos dianteiros de couro Native, com apoio lombar de série, volante exclusivo de três raios, alavancas do freio de mão e de câmbio revestidos de couro, soleiras das portas e pedaleiras de alumínio, faróis de neblina com luzes de curva estáticas, entre outros elementos. Dos opcionais, destaque para o teto solar panorâmico e bancos esportivos dianteiros de couro Viena, nas cores preta, bege ou em combinações das cores preta e vermelha e preta e azul. Com base em novos parâmetros, a ergonomia interna e os equipamentos facilitam o acesso a tudo, como a alavanca de câmbio posicionada para um alcance intuitivo. Outro atributo é sua capacidade de carga. O porta-malas tem 310 litros e pode chegar a 905 litros com os bancos traseiros rebatidos. Cocinelli na França, Maggiolino na Itália e Fusca no Brasil. A Volkswagen deixou a escolha do nome livre, conforme o apelido que o modelo recebeu ao longo de sua história. O motor 2.0 TSI com 200 cavalos de potência e injeção direta de gasolina faz deste Fusca o mais potente de todos os tempos. Com transmissão de 6 marchas DSG de dupla embreagem, que oferece desempenho esportivo combinado à eficiência energética, o Fusca 2.0 TSI atinge a velocidade máxima de 223 km por hora e faz de 0 a 100 em 7 segundos e meio. O novo Fusca é um dos carros mais seguros do segmento, com controle eletrônico de estabilidade, ESC de série, airbags frontais e laterais e carroceria com um dos melhores índices de rigidez torcional da categoria. Seu excepcional comportamento dinâmico é favorecido pela nova suspensão traseira 4Link, mais leve, e dianteira McPherson, com molas helicoidais e amortecedores telescópicos. E o bloqueio eletrônico do diferencial XDS melhora a dirigibilidade e a segurança em curvas rápidas, evitando o deslizamento e aumentando a tração. O novo Fusca tem itens opcionais de alta tecnologia, sistema de áudio com rádio e navegação integrado no painel, além do conjunto de som Fender, que traz a tecnologia do lendário fabricante americano de guitarras. Já o Keyless Access comanda as portas e a partida do motor, sistema que aparece no modelo pela primeira vez. E o Park Pilot tem sensores dianteiros e traseiros para auxiliar as manobras de estacionamento, com mostrador visual na tela do rádio. Há ainda elementos como indicadores da temperatura de óleo, cronômetro e medidor de pressão do turbo, instalado sobre o sistema de áudio no painel central. Mostrado no Salão do Automóvel de São Paulo, ele está disponível em versões com câmbio manual ou transmissão DSG de dupla embreagem. A nova geração do Fusca chega para ser um veículo com grande valor emocional, repleto de qualidade e tecnologia de última geração. Atributos indispensáveis para o seu público-alvo, pessoas que buscam um estilo de vida diferenciado.
A Agrale, fabricante de caminhões, chassis para ônibus, viaturas militares, tratores e motores diesel, anunciou em encontro do presidente da empresa, Hugo Zátera, com a ministra da Indústria da Argentina, Débora Jorge, que vai investir 12,5 milhões de dólares. O investimento será em sua planta localizada na cidade de Mercedes, na província de Buenos Aires, para a fabricação de tratores Agrale na Argentina. Uma boa notícia, sem dúvida. Agora é o intervalo, mas fique aí que na volta o Carros e Companhia traz mais atrações. Revista Acontece. 10 anos de credibilidade. Eu sou Rafael. Fui pro outro lado do mundo com a nova geração do EcoSport, só pra ver o que ele é capaz de fazer. O que eu descobri? Tudo que tem nele foi feito pra gente ir mais longe. Novo EcoSport. Seu mundo ficou maior. O tradicional posto da Júlio agora é Shell. Credibilidade de quem desenvolve combustível de qualidade há mais de 100 anos. Seu carro merece gasolina Shell V-Power. Máxima proteção e melhor resposta do motor. Posto da Júlio. Combustível no preço da hora para pagamento em 60 dias no Banri Compra sem juros. Se preferir, use Visa, Mastercard, Hipercard e outros. Confira também as novidades da loja de conveniências. Posto da Júlio. Próximo ao Parque Cinquentenário. Chegou o novo ponto tecnológico, esportivo, bonito e com exclusivo sistema Fiat Social Drive. Juliana mudou seu status de relacionamento de solteira para casada. Que lê notícias da sua rede social e da internet. A notícia vai ter que correr para alcançar esse carro. Bem-vindo ao futuro da gestão em saúde empresarial. Bem-vindo ao Fátima Life, um novo conceito em gestão compartilhada da saúde. Através de orientação e atenção diferenciadas, o Fátima Life busca garantir os melhores resultados para a sua vida, com a promoção de uma cultura de saúde. Acesse www.fatimasaude.com.br e conheça o Fátima Life. Inovar é saudável. O Voyage, por favor. Pô, vem cá. Você não sente falta da época de solteiro? Claro que eu sinto. Eu podia fazer o que eu quisesse. Fora a mulherada. A mulherada. Bons tempos. Bons tempos. Vamos falar a verdade? A melhor fase da sua vida é agora. Chegou o novo Voyage, com uma série de detalhes que fazem a diferença na sua vida. Novo Voyage, o sedã com algo mais. Volkswagen é o carro. Volkswagen é das alto. Neste final de ano, queremos relembrar aqui no nosso Carros e Companhia alguns bons momentos que tivemos no segmento automotivo nacional e também internacional. Você vai ver a partir de hoje lançamentos, o salão, as atrações, o que veio, o que está por vir. Aliás, 2012 que está terminando e 2013 que vai começar aí promete muito. 2012 foi maravilhoso, né? E 2013 vai repetir a dose de muitos e muitos carros. E uma dessas boas atrações de 2012 foi o novíssimo Citroën C3, lançamento no Rio de Janeiro, que a peça aqui acompanhou. Te lembra ainda, não? Muito. O Citroën, na minha opinião, ele está melhor, mais bonito do que o Citroën europeu. Eu acho que é muito válido, muito bacana quando a gente tem aqui no nosso mercado um carro que ele supera, no meu ponto de vista, como eu falei, o mercado europeu, o seu semelhante... Ao que tem lá na Europa. Então esse novo C3 ele está muito bonito, ele vem com a iluminação de LED, por exemplo, ele vem com o teto Zenith, aquele que dá uma visão de 80 graus, fica até aqui em cima da cabeça aberto, entre outros opcionais e outros itens que o novo C3 tem. Realmente eu gostei muito do carro.
E a gente deve falar, porque tem gente que ainda não se deu por conta e me perguntaram esta semana, mas o Citroën e o Peugeot são brasileiros? Claro que são brasileiros. Uma belíssima fábrica em Porto Real, no Rio de Janeiro, aonde sai esta beleza que é o Citroën C3, né? É o grupo PSA, Peugeot, Citroën. Tanto é que compartilham em alguns modelos motorização, próprio painel, ali onde tem o rádio e aquela parte que mostra itens do carro, computador de bordo, enfim, uma série de o rádio, Bluetooth. Ali a gente pega alguns modelos da Citroën e da Peugeot, que eles são, eu não vou nem dizer parecidos, são iguais. Mas no Brasil são montados na mesma linha. Você chega lá na fábrica, eu estive lá duas vezes, passa um C3, passa um 308, quer dizer, são os carros da mesma empresa, né? Mas chega de conversa, vamos conferir aí o lançamento, a apresentação desta beleza de carro do novo C3. Lançado em 2003, o Citroën C3 conquistou o consumidor brasileiro com seu estilo inovador e personalidade jovem. Um modelo que se tornou referência do segmento compacto premium, com mais de 240 mil unidades comercializadas. E agora chega às concessionárias da marca a nova geração do C3. Moderno e sedutor, dinâmico e robusto, e com muito mais conforto para seus ocupantes. Exatamente como deve ser um autêntico compacto premium. A combinação perfeita entre conforto e prazer ao dirigir. Item inédito no segmento, o para-brisa Zenith, além de definir uma personalidade marcante ao novo C3, ainda trouxe um aumento de visão de 80 graus. O para-brisa Zenith permite ao motorista e ao passageiro uma percepção inédita do meio ambiente, proporcionando uma experiência sensorial inesquecível. As lanternas diurnas de LED, exclusividade em seu segmento, transmitem personalidade e sofisticação. Visto de lado, o novo Citroën C3 exibe formas fluidas que confirmam uma excelente penetração aerodinâmica. A traseira é marcada por lanternas em formato de bumerangue invertido, que dão uma sensação de maior largura ao carro, contribuindo para o aspecto geral de robustez. Destaque para as exclusivas rodas de liga leve Oca. Totalmente redesenhado, o interior foi projetado para oferecer uma agradável sensação de bem-estar. O rádio, desenvolvido com exclusividade pela Pioneer, tem uma qualidade sonora superior, além de funções com leitura de arquivos WMA, kit Viva Voz Bluetooth, porta USB e jack. Desenvolvido e produzido no Brasil, no Centro de Produção de Porto Real, estado do Rio de Janeiro, o modelo é baseado em uma nova plataforma e conta com um novo conjunto mecânico. Motores, caixas de câmbio, direção, suspensão, freios, rodas e pneus. Tudo para oferecer ainda mais prazer ao dirigir. Um bom exemplo é o motor VTI 120, que traz a inovadora tecnologia Flex Start, que elimina a necessidade de tanquinho de gasolina. Além de comando de válvulas variável, assegurando o máximo desempenho em qualquer situação. Outro ponto de destaque é o motor 1.5 e-Flex, tão econômico que recebeu a classificação A no programa Etiqueta Nacional de Conservação de Energia do Inmetro. O novo C3 traz uma nova suspensão totalmente adequada às condições de rodagem no Brasil. E um novo conjunto de direção elétrica mais moderna que assegura facilidade em manobras e grande precisão de rodagem. Além do câmbio manual, o modelo conta agora com a nova caixa automática sequencial AT8, com possibilidade de troca de marchas na coluna de direção por meio de pedal shifts. O carro também utiliza pneus verdes, que reduzem o consumo de combustível e a emissão de poluentes. São três novas versões, todas elas equipadas com freios ABS mais EBD e airbag de série, e um amplo pacote de equipamentos garantindo máxima segurança e conforto.
com todas as vantagens oferecidas pela marca. Em sintonia total com a filosofia Creative Technology da Citroën, o novo C3 é inovador. Surpreendente, é muito mais C3. É comum encontrarmos veículos com estepe com um aro menor que os originais. A prática é permitida não só no Brasil, como em outros países, desde que as especificações de limite de velocidade de carga do pneu reserva estejam determinadas no manual do proprietário. A largura do estepe pode ser menor, mas o perfil precisa ser igual ao dos originais. O perfil é a altura do pneu, determinada pela combinação da roda com a borracha. Isto para evitar uma descompensação do carro. O estepe menor costuma ser utilizado para não comprometer o tamanho do porta-malas. Normalmente, a velocidade máxima apontada com o uso desse tipo de estepe é de 80 km por hora. Bom, para fechar o programa de hoje, antes do Feliz Natal para você, falar um pouco do Prêmio Mercosul Americana, Associação Mercosul de Empresas de Carros, que a gente criou neste final de 2012. Na realidade, começou uma ideia, né, Marcelo, de a gente, os gaúchos, os jornalistas gaúchos, elegerem os melhores modelos de carro. Mas depois a gente achou que ia ser meio separatista, né? Aí vamos fazer do sul do Brasil, vamos não sei o quê. Enfim, fizemos do Mercosul. São brasileiros, argentinos, uruguaios, paraguaios, venezuelanos e extrapolamos. Pegamos colombianos e chilenos juntos. E fizemos um belo prêmio e tem o resultado aí. Lembras de cabeça? Lembro, claro. A gente já pode divulgar já, pode, sim. Pode, deve, né? Então tá, o vencedor do... 45 votantes, né? 29 brasileiros e 16 estrangeiros. O vencedor do carro Mercosul, então, foi o Volkswagen Gol, seguido pelo Chevrolet Onix. Uma briga boa aí, bem parelha. Né? Bem parelha. Depois, nas picapes, em primeiro lugar, a Ford Ranger. E aí... Que não, nem poderia ser diferente. E a Maroc, bem votada. Bem votada em segundo lugar. Né? Depois, na categoria dos SUVs, em primeiro lugar, a Ford EcoSport, também eu acho normal, justo. Com citações boas da Duster, da que Renault. Que ficou em segundo lugar a Duster. E o importado Mercosul, então, em primeiro lugar, o Ford Fusion, também uma grande novidade. Seguido, bem seguido, pelo novo Fusca, né? Não, e o DS3, a Citroën também brigaram aí. O Fusca ficou em terceiro. Ficou em terceiro. E primeiro o Fusion, tá, depois o DS3 e o Fusca grudado no DS3. É verdade. Aí, a briga pelo segundo lugar foi maiúscula nos importados. Eu diria que no quesito de importados ali... foi a mais concorrida das três. Agora, vale frisar também, no automóvel, ganhou o Gol, o Onix em segundo, mas quem foi bem votado, por exemplo, o 308 e o C3 também tiveram boa votação. E somado esses dois, quase chegam perto do Onix também. Porque o Mercosul é muito interessante, né? Esses carros são feitos aqui e rodam em todo o Mercosul. É verdade. Eu penso que, pelo resultado, ficou justo em todas as categorias. A maneira que a votação que cada carro teve realmente foi justa e é aquilo que a gente viu que aconteceu no mercado em 2012. Não tem muito o que ser discutido. Foi uma semente que, graças a Deus, bem plantada, né? E a gente teve o apoio da Tufoil, né? Empresa de óleos aqui do Brasil, que vai fornecer os troféus belíssimos que vamos entregar agora no início do ano para essas montadoras, para essas duas, né? A Volkswagen e a Ford que papou. Aliás, a Ford foi a grande vencedora de todos os prêmios deste ano aqui no Brasil. Feliz Natal! Feliz Natal! Um abraço, que o Papai Noel seja bonzinho e a gente se vê na semana que vem. Tchau! Tchau, tchau! The heart is a blue, shoots up through the stony ground. There's no room, no space to rent in this town. You're out of luck, and the reason that you had to care, the traffic is stuck, and you're not moving anywhere. You thought you found a friend to take you out of this place. Someone you can lend a hand in return for grace. It's a beautiful day.
it rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets. Revista Acontece. 10 anos de credibilidade. Eu sou Rafael. Fui pro outro lado do mundo com a nova geração do EcoSport, só pra ver o que ele é capaz de fazer. O que eu descobri? Tudo que tem nele foi feito pra gente ir mais longe. Novo EcoSport. Seu mundo ficou maior. O tradicional posto da Júlio agora é Shell. Credibilidade de quem desenvolve combustível de qualidade há mais de 100 anos. Seu carro merece gasolina Shell V-Power. Máxima proteção e melhor resposta do motor. Posto da Júlio. Combustível no preço da hora para pagamento em 60 dias no Banri Compra sem juros. Se preferir, use Visa, Mastercard, Hipercard e outros. Confira também as novidades da loja de conveniências. Posto da Júlio. Próximo ao Parque Cinquentenário. Chegou o novo ponto tecnológico, esportivo, bonito e com exclusivo sistema Fiat Social Drive. Juliana mudou seu status de relacionamento de solteira para casada. Que lê notícias da sua rede social e da internet. A notícia vai ter que correr para alcançar esse carro. Bem-vindo ao futuro da gestão em saúde empresarial. Bem-vindo ao Fátima Life, um novo conceito em gestão compartilhada da saúde. Através de orientação e atenção diferenciadas, o Fátima Life busca garantir os melhores resultados para a sua vida, com a promoção de uma cultura de saúde. Acesse www.fatimasaude.com.br e conheça o Fátima Life. Inovar é saudável. O Voyage, por favor. Pô, vem cá. Você não sente falta da época de solteiro? Claro que eu sinto. Eu podia fazer o que eu quisesse. Fora a mulherada. A mulherada. Bons tempos. Bons tempos. Vamos falar a verdade? A melhor fase da sua vida é agora. Chegou o novo Voyage, com uma série de detalhes que fazem a diferença na sua vida. Novo Voyage, o sedã com algo mais. Volkswagen é o carro. Volkswagen é das auto.